E o primeiro festival de cinema de Lajeado foi lançado na manhã desta segunda-feira. O evento foi localizado na Associação Comercial e Industrial de Lajeado, a ACIL. Durante um café da manhã foram divulgados os 50 filmes que participaram do festival e que concorrem nos dias 30, 31 de março e 1º de abril ao prêmio. A programação será no Teatro da Univates. Os filmes selecionados concorrem a prêmios. E este foi o Redação Informativo desta segunda-feira, dia 6 de fevereiro. Mais informações a qualquer momento em nossa programação ou na terça-feira, ao 12:15. Você fique ligado, então, também no www.tvinformativo.com.br e a gente volta amanhã. Até lá! Redação Informativo. Oferecimento Fruc Cola. Descubra esse sabor. Unimed. Cuidar de você. Esse é o plano. E Max Supermercados. A gente sabe do que você gosta.